Fala galera, beleza? Professor Telmo na área falando de divisão e divisibilidade por números inteiros. Galera, vamos fazer aqui um algoritmo da divisão por números inteiros. Só que você tem que ver as aulas de divisibilidade, tá? Veja a playlist Divisibilidade para depois você vir se habituar aqui, certo? Olha só, galera, vamos lá. Depois a gente vai resolver aquela questãozinha que eu deixei no desafio no grupo do Telegram, tá? Se você não está no grupo do Telegram, olha, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo. Beleza, gente? Vamos lá, então. Divisibilidade. Bom, números inteiros, gente, são os números positivos e os números negativos. São números inteiros positivos e negativos, incluído o quê? Incluso o zero também, tá? Então, esses aqui são os números inteiros. E a gente representa por essa letra Z aqui. Beleza? Imagine, então, dois números A e B. Sendo que B tem que ser diferente de zero, certo? Eu estou fazendo A dividido por B. Estou fazendo uma divisão, ok? E vamos supor aqui que o A seja 123 e o B seja 10. Quando eu faço essa divisão, fica assim, 123 barra 10. Essa aqui é a forma na forma de razão, certo? Vamos fazer essa divisão, vamos ver como que fica. 123 dividido por 10 vai dar 12 e vai sobrar 3, OK? Quando eu faço a divisão de 123 por 10, eu obtenho 12 e um resto igual a 3. 123, gente, é o dividendo, certo? 10 é o divisor, 12 é o quociente e o 3 é o resto dessa divisão. Por que isso é importante, gente? Porque isso aqui vai ajudar muito quando você resolver problemas que envolvem divisibilidade, certo? Então, de novo, dividendo. Divisor, quociente e resto. Ok? Guardem esses nomes. Então, gente, o A é o nosso dividendo. O B é o divisor. O quociente, a gente representa ele por K. Certo? K não, desculpa. Q, né? Quociente a gente vai sempre representar pelo Q. E o resto a gente vai representar pelo R, dessa letra minúscula aqui. Então eu posso dizer o seguinte: divisor vezes o quociente mais o resto é igual a quem? O dividendo. Certo? Ou o dividendo ele, ele é igual ao divisor vezes o quociente mais o resto. Eu posso escrever dessa forma aqui: ou seja. Eu posso dizer aqui ó, que o 10 vezes 12 mais o 3 é igual a 123. É uma forma de escrever. Então, certo, gente? Divisibilidade por números inteiros? Então, você pode pegar quando a divisão não é exata, certo? E colocar dessa maneira aqui: divisor vezes o quociente mais o resto é igual ao dividendo. Ou também, gente. Você pode escrever o seguinte: a é igual a b mais q mais r, ou seja, dividendo é igual o quê? O divisor vezes o quociente mais o resto. Então, desde que q e o re... olha, o quociente e o resto aqui pertence quem? aos números inteiros. E o resto tem que ser maior que zero, maior ou igual a zero e menor que b. Ok? Menor que o módulo de B. Bom, essa aqui é a definição de divisibilidade por números inteiros. Bom, agora que você entendeu sobre isso, vamos resolver esta questão da Unifesp. Dia 20 de julho de 2018 caiu no domingo. 3 mil dias após essa data, cairá em que dia? Como que eu faço para resolver usando aquele conceito que eu expliquei para vocês agora? Bom, gente, vamos pensar qual o número que se repete. A cada semana ele se repete que? Em 7 dias, não é? Vamos botar um calendário aqui para você visualizar e entender. Nós temos aqui julho de 2018, certo? E 20 de julho está aqui, ó. É no domingo, não é? Como reforma, ele mostrou aqui, ó. 20 de julho de 2018 caiu no domingo. 3 mil dias após essa data, cairá quando? 3 mil dias. Bom, eu sei que daqui a 7 dias vai cair aonde no dia 27. Não é isso? É só contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, até daqui dá 27. Então, esse número se repete o que De cada 7 dias, né? Vai caindo o no domingo. A cada 7 dias cai no domingo. Então. Se eu pegar o 3.000, vamos lá, vamos usar aquilo que a gente aprendeu. 3.000 e vou dividir por 7, certo? Se essa divisão der exata, eu sei que vai cair no domingo. Mas não vai dar exata. Olha só, vai dar 428. E vai sobrar quanto? Vai sobrar 4, gente. Se está sobrando 4, então significa que não vai cair no domingo. Então, pessoal, eu vou colocar aqui, ó quociente vezes o divisor, tá vendo aqui? Mais o resto é igual ao dividendo. Eu vou colocar dessa forma para quê? Para você visualizar entender. Repare que se o resto fosse igual a zero, cairia o quê? No dia, no domingo, certo? Mas como o resto deu quatro, então eu vou contar o que aqui, gente? Eu vou contar mais quatro dias. Então, 1, 2, 3, 4, vai cair no dia aqui, ó, na quinta-feira, dia 31, na quinta-feira. Então, ele quer saber qual o dia da semana, na quinta, na sexta, no sábado, no domingo. Então, eu contando aqui, ó, se fosse exata a divisão, então a gente teria o quê aqui? Caindo no domingo, certo? Mas como tem um resto aqui, eu vou contar. 1, 2, 3, 4. Então, cai aqui ó, na quinta-feira. Logo, a resposta, gente, é a letra A. Então, usando a propriedade de visibilidade e divisão, a gente acha aqui e resolve essa questão da Unifesp. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham entendido. Faça aquele comentário maroto aí no vídeo depois. E a galera do Telegram que marcou aí, a letra a galera marcou sexta-feira maioria né até o momento agora que eu tô que eu tô agora fa fazendo a correção gravando esse vídeo a maioria tinha marcado a sexta-feira teve um bom número o segundo maior número foi na segunda né então fique ligado aí para você não errar nunca mais essa questão grande abraço e até a próxima valeu